Após longos anos de espera, os moradores dos povoados Pau d'Arco e Pacas contam agora com duas unidades básicas de saúde construídas do zero. Com estrutura ampla e moderna, essas UBSs irão contar com vários atendimentos, inclusive com serviço de odontologia. Esse que foi um compromisso firmado pela prefeita Vanessa Maia durante campanha, visto que antes a população tinha que se deslocar até a sede da cidade ou até mesmo a Marianópolis em busca de atendimentos. Nós fizemos a entrega de duas UBSs aqui nesses dois povoados, da qual eu fico muito feliz, pois era um anseio muito grande daquela população, e mais feliz ainda em saber que nós pudemos fazer uma UBS completa, né? Um consultório odontológico, ou seja, facilitando, levando uma qualidade de vida muito melhor a todos os povoados daqui da nossa cidade. E também quero dizer que estou muito feliz em hoje estar também deixando uma ambulância para prestar assistência a toda a população aqui, de todos esses povoados, de Marianópolis até chegar na sede, na nossa cidade. É uma grande satisfação, principalmente ver no rosto, né, das pessoas, dos moradores dos dois povoados. No dia que nós lançamos, nós viemos aqui, fizemos o lançamento das duas obras. Não deixa de ter algumas incertezas, né, e dúvidas, porque já foram prometidas anteriormente. E agora no governo Vanessa Maia, no governo Tempo de Reconstruir, é uma realidade. Hoje nós estamos aqui com os dois postos montados, né, e equipados com tudo que tem, né, de melhor hoje no mercado. Cadeiras odontológicas, né, onde o morador aqui dos povoados não vão poder precisar mais sair dos povoados para fazer seu preventivo, para fazer seu tratamento dentário, para fazer sua consulta médica e, em breve, né, realização de exames que também vão ser feitos aqui. Qual a mensagem que o senhor deixa para Pedreiras nesses 102 anos? De parabéns, eu acho que nós temos contribuído, essa é uma pequena contribuição, né, que nós estamos dando para Pedreiras, nós e toda a equipe da saúde, em troca de tudo que Pedreiras tem nos dado. Pedreiras nos deu tudo e nós estamos dando essa pequena contribuição. E agradecer a Deus, né, ao Criador de tudo, por essa oportunidade. Momento de muita felicidade, né? Pedreiras completa 102 anos e quem recebe presente é o povo, né? Através dessa gestão da nossa prefeita Vanessa Maia, comprometida tanto com a saúde quanto a educação, nós vimos aqui duas UBS que estavam abandonadas dentro da nossa zona rural de Pedreiras, que era a UBS do povoado Pau d'Arco e a UBS do povoado Pacas, que era um descaso total, né? A gente viu o abandono, não tinha mais atendimento nessas UBS. Essas UBS estavam funcionando em casas alugadas. A prefeita, assim que assumiu um compromisso com a comunidade e prontamente hoje entregou, não reformada, foi botada no chão e reconstruída realmente as duas UBS. Primeiro de tudo, bom dia. Primeiro a gente agradecer a Deus. E você sabe que a política tem aquelas coisas lá do A e lá do B. Eu acho que todos os governos que passaram por Pedreiras, a nossa família não foi oposição, porque tudo que tem de obra pública aqui nessa comunidade, fomos nós. Quando eu digo nós, porque a propriedade é nossa. Nós não moramos em comunidade separada, apenas a gente trata todo mundo ao mesmo nível. Então as pessoas não veem nós como dono, mas veem como morador da comunidade. E é isso que eu me sinto bem, porque não há aquela divisão. E eu acredito que hoje Pau d'Arco todo está abraçando esse posto, essa felicidade, essa alegria no dia do aniversário de Pedreiras, 27 de abril de 2022. É um sonho realizado, né? Toda a comunidade está de parabéns por receber uma UBS toda estruturada dessa forma, né? Que a gente não imaginava, né, que a gente fosse ver o nosso posto como está hoje. Como é que vocês moradores se viravam antes? Ah, a gente tinha que ir para Pacas, Alto de Areia e para Pedreiras, né? Fazer o serviço, no caso, odontológico, porque aqui a gente não tinha antes, né? Mais de 10 anos passando por essa situação e agora, de uma forma diferente, vai melhorar. Com certeza, graças a Deus, né? E a nossa prefeita? A prefeita determinou que a gente colocasse um consultório odontológico, tanto na UBS de Pau d'Arco, quanto na UBS de Pacas. Por quê? Essa UBS era uma UBS esquecida, só tinha apenas o atendimento médico, e ela quis revolucionar, colocando um atendimento odontológico para que as pessoas dessa comunidade não se deslocassem mais à cidade e nem a UBS do Alto de Areia e nem Marianópolis para que pudesse fazer algum atendimento odontológico. Como irá funcionar todo o cronograma? O cronograma dessa UBS, ela vai funcionar toda quarta-feira, né, com atendimento pela manhã e à tarde. E aqui muitos candidatos prometeram e nunca fizeram, né? É, viu? E aí hoje eu estou me sentindo assim emocionado, porque foi terminado
a feitoria do está feito, viu, meu amigo? Viu? Como era que vocês se viravam antes em busca de atendimentos médicos? Era muito dificultoso, né? Porque a gente tinha que ir para a pedreira. Aí, às vezes, ia também pro lado ali do Santo Antônio dos Lopes. Chegava lá, ficava pedindo os amigos, que a gente tem amigo para todo lado, né? Aí ficava pedindo, um amigo sempre ajudava a gente em alguma coisa. Mas, não fosse, não tinha isso. E hoje já vai ser diferente, né? Percebemos aqui que essa UBS foi feita aqui em homenagem aqui ao seu amigo. E percebemos que no seu discurso o senhor ficou emocionado. Quando... É isso aí, meu amigo, viu? Nós lutamos, não temos mais ele. Andamos muito junto, mexemos muito com política, né? No meio dos políticos aí também, mas toda a vida com uma dificuldade, né?